Rodrigão, cara, ele pô, é um cara que tem... Eu acho que a energia da banda emana, assim, muito do cara, sacou? Ele tem... Ele é explosivo, assim, tem muita energia. É o cara que eu mais tive problema a vida inteira no Raimundos e é outro que virou amigo também. No começo da banda eu era muito chato. Ele tem a parada do riff, assim. A parte musical do Raimundos é muito pela mão do Digão, assim. Ele é um homem viola, assim. Eu tinha uma marcação com o Digão e eu sei que ele tinha uma comigo. Que era inconsciente, era impensável, mas rolava. Não adianta alguém falar que não, porque rolava. E hoje em dia a gente conversa muito, a gente se liga hoje em dia. Agora eu já não sou tão chato assim, né? O Digão tá inspirado no show, que ele tá alegrão com as coisas, assim, é outra parada, o show fica legal pra cacete. Se precisar fazer uma jam session, uma palhinha, sacou? Ele tiver um violão, ele leva uma festa inteira nas costas. É uns bandos de bicho doido mesmo.